Fala aí, meus amigos, beleza? Vamos lá para mais um vídeo aqui do canal, vai ser de MH Mito Rap, né, cara? MH Mito Rap aí vai vir com vibe Asuma, animes, né? Style Trap. Acho que ele vai unir aí bastante animes no meio aí, se eu não me engano, é isso. O link do som vai ficar na descrição, tu já sabe qual é o esquema, né? Você vai pegar aí, depois que eu vir aqui, deixar o seu like, você vai clicar no link aí para dar essa moral pro nosso parceiro MH Mito Rap, beleza? Então, sem mais oração, meus amigos, vamos pro show. É isso aí, meus amigos, deixar o likezinho aqui, valeu. Eu acho que você não me conhece, tá? Esse aqui é meu canal novo, beleza? Então dá essa moral pra gente se inscrever também. Editores amonetizado, o Wesley Editor e Tio Frippy, letra MH, beat pro MK e Sidney Cássio no mix. Sidney Cássio no mix play. MK on the beach is Udra. MHzinho novamente, tá ligado não? Perguntei pro nego se ele retinha, ele tira. Perguntei pra mãe se ela é Goku ou Vegeta. A sua é meu fã, cês tão chamando Sucuninha. Eu falei, prefiro Naruto do que aquele dia. Nesse otário, eu tô brutal, eu gosto de sal. Você tá se achando um deus, mas cê vai perder pro mortal. Entre na zona, isso é tipo um voral. Seu saco da katana é hora de unidade. Ele tá descolado, procurado por geral. Cuidado descolado. Tá querendo tomar um pau. Do bronze, mas bater em ouro pra mim é normal. Eu vi que seus pontos de vida tão chegando no final. O Toyugi. Eu meto louco, eu meto bala. Eu tenho muita habilidade na arte de dar porrada. Flames, fire, fogo, fuego, eu ensinar essa parada. Freezing, ice, cold, gelo, cê vai ficar congelada. Corte, parta, meio, eu sou mestre na arte da... Cara, uma das coisas que eu mais gosto do nosso parceiro MH Rap é os efeitos sonoros de fundo, cara. Ele e o TK também coloca bastante efeito sonoro, mas o MH, cara, ó. Corte, parta, meio, eu sou mestre na arte das espadas. Poder, força, donhe, feito. Hoje tu me vê brabo, mas não foi assim do fenomenal, sensacional. Jacaré na lâmina é foda, se acha brutal. Ela corta tudo que vem no caminho. Eu vou arrancar sua cabeça, pede ajuda pra dar Shin. Na moral, eu sou genial. Eu teria te matado se você fosse mortal. Contra Hida que acuso fazendo eles passam mal. Filho do terceiro crime, sem insano é natural. É verdade, o Hiruzen é meu pai. Faz igual Kakashi Gai, comandei no Chikacho. Eu sou seu pai, só cheque mate no show. Tô pegando a coelha e fumei um bolei mais outro. E tá lá e quer mortal, mas sofreu, sou mal. Traidor, impiedoso, sorrateiro e desleal. Tô eliminado dando risada, é o que me torna original. Sente medo na sua alma, me torna um cara legal. Tipo a rara, saúde no bara, moco, baco, goiano, suco, me casa, barrico, todos homens, a que dar baqui, tu zubi, rima, horaga, rio, que risoco, madimbo, a casa, respira com calma, Caraca! Você tá muito acelerado, eu não tô entendendo nada. Mais anime que eu, hate, risado, mirai, nick, sem skate, hike, break, foi no catás, no game, no live, no resto, deixa demônio. Eu não conheço. Eu sou do Boku no Hero, mas eu tô na academia pra ficar igual um punch, não precisa de magia. Puta que pariu, mano. Ele botou o academia pra ficar... Ó, pega. Se liga. Eu sou do Boku no Hero, mas eu tô na academia pra ficar igual um punch, não precisa de magia. Sempre tipo mano. Na rima, tu é Sword Art Online, submerso em ironia. Eu enterro igual Kuroko, driblando igual no Blue Lock. Bala é só nos invejosos que tão no Ragnarok. Essa mina é lá do jogo, eu quase um psico mob. Meu escudo tá famoso, foda que nem Overlord. Ela tá querendo um piso, tu quer blitz, eu vou de death. Os caras deixa triste, 7 vai além. Tô entendendo. Esse cara é igual Spy na Tokyo, mano, eu sou o chefe. Alucard, o Drácula, seu fatiar de tão estresse. Nova era, Demon Slayer, só Jujutsu e Boruto. Nas antigas, One Piece, Bleach, Dragon Ball, também Naruto. Black Clover, Tokyo, Go, Hunter, Hunter, eu gosto muito. Mas tô foda, é todo mundo junto. Perguntei pro nego se ele retinha, ele tira. Perguntei pra Bey se ela é Goku ou Vegeta. Caraca! Vocês tão chamando Sucuninha. Eu falei, prefiro Naruto do que aquele dia. Nesse otário, eu tô brutal, eu gosto de sal. Você tá se achando um deus, mas cê vai perder pro mortal. Entre na zona, isso é tipo um voral. Seu saco da katana é hora de unidade. O pirata descolado, procurado por geral. Esse tal de tão blindado tá querendo. Tô entendendo. Mas bater em ouro pra mim é normal. Eu vi que seus pontos de vida tão chegando no final. Líder dessa porra, eu meto louco, eu meto bala. Eu tenho muita habilidade na arte de dar porrada. Flames, fire, fogo, fuego, eu ensinar essa parada. Freezing, ice, cold, gelo, cê vai ficar congelada. Risco, corte, partão, meio, eu sou mestre na arte das espadas. Força, donhe, feito. Hoje tu me vê brabo, mas não foi assim do nada. Caraca! Eu sou fenomenal, sensacional. Jacaré na lâmina, pega no meu pau. Tudo que vem no caminho. Eu vou arrancar sua cabeça, pede ajuda pra dar Shin. Na moral, eu sou genial. Eu teria te matado se cê não fosse mortal. Contra Hida que acuso fazendo eles
parceiro, pra mim ser insano é natural. É verdade, o Hiruzen é meu pai. Foda igual Kakashi Kai, comandei no Shikacho. Eu sou sensei, sou senpai, só já te mati no show. Tô pegando a Kurenai, fumei um, bolei mais outro. Entalar e quer kunai. Tá com medo da suma, de frente ao suma. Tá com medo da suma, de frente ao suma. Caramba, mano, que brabo demais, efeito sonoro muito bom. Mano, a parte que ele falou do Boku no Hero pra ficar forte igual um Ponte-Man, mas não precisa de não sei o que. Mano, foi brabo demais. Como eu falei, tá, cara, o MH, ele coloca o efeito sonoro, dá todo o charme no som dele. É por isso que o cara é diferenciado. E ele pega as referências dos próprios animes e faz a música pra... Ele coloca um quando conectado com o outro, velho. Ele consegue ligar um ao outro e fica perfeitamente perfeito. MH Rap é sensacional. E as vozes que ele faz, as mudanças de vozes, né? Coloca uma voz mais assim, depois vem assim. Uma voz assim, depois vem assim. Sensacional. É nóis, cara. Tamo junto. Tem muito anime que eu não conheço aqui. Monte mesmo. Eu sou um cara que eu comecei a assistir anime de uns tempos pra cá. Pra mim era desenho, quando eu era criança, e era só aqueles hypados, né? Naruto, Dragon Ball, Cavaleiro, só isso passava em TV aberta. Eu fui descobrindo depois, quando parou de passar o Naruto no SBT, aí eu comecei a acompanhar pela internet, que antigamente era difícil o acesso à internet e não tinha tantos sites assim, tá, cara? Vocês que é da geração nova aí, hoje é tudo fácil no celular. Antigamente não tinha nem celular que tinha internet, tá certo? É nóis, tamo junto, eu assistia na Lan House, tá certo? É isso. Fui!